Deixa eu vou botar para cozinhar, tá? Vou fazer uma saladinha aqui, tá, gente? Ó, eu vou botar aqui, ó. Minha verdura já tá cozida, tá, gente? Eu deixo, não deixo muito mole, tá, gente? Eu faço assim, tá? Ó. Aí agora vocês podem botar alho, cebola, tá? Mas eu vou botar o meu temperinho caseiro, tá? Aqui no canal também tem ensinando vocês fazer um tempero caseiro. Aqui, ó. Vocês vai lá nos vídeos lá que tem cada tempero caseiro muito bom. E é muito bom mesmo. E agora eu vou botar sal. Agora eu vou mexer aqui, tá? Mexo aqui, tá? E lembrando, gente, aqui, ó, com um pedaço. Lembrando, gente, que esse meu tempero, vocês viram vermelho, é porque tem colorau, tem cebola, tem alho, tá? E tem cheiro verde também. Então, agora eu vou botar o azeite, ó. Uma delícia, gente. Eu gosto de comer geladinho, tá, gente? Ó. Então tá pronto aqui. Meus amor, eu tô com um franguinho aqui, tá, gente? Botei nessa panela aqui, gente, porque essa panela aqui é mesmo de botar frango, tá, gente? Pra fritar, meus amor. Eu deixo sempre essa uma panelinha velha pra fritar frango, essas coisas assim, pra não agarrar nas panelas, né? E quando tiver tudo ok, eu mostro vocês aí, tá? Tá bem fritinho. Agora eu vou botar cebola e pimentão. E vou botar a massa de tomate aqui. Eu já botei a massa de tomate, que eu tô com uma mão só, tá, gente? Botei água. Água e vou mexer aqui, ó. Vou mexer e já volto com vocês aí. Passei pra minha outra panela aqui, tá, gente? Ó, meu franguinho já tá pronto. Vou até apagar. Peraí. Aqui, ó. Já tá pronto. Deixa eu mostrar a vocês aqui, ó. Meu feijão também já tá também temperado, ó. Também um arrozinho aqui, tá? Quase secando. Gente, eu tô sem água, tá? Eu ia dar um jeito na minha cozinha, tá, gente? Olha. Mas eu tô sem água agora, esperando a água chegar pra eu poder limpar a minha cozinha, gente. Tá bem, ó, suja hoje, ó, tá vendo? Quando voltar a água, eu vou ficar esperando a água, porque o cano quebrou, gente. O cano quebrou, então fiquei sem água aqui. Aí o moço tá ajeitando lá a água. Aí assim que ajeitar a água, eu vou passar um pano aqui. Ficou a minha saladinha, tá, gente? Minha saladinha, olha. Olha que bonito, gente. Meu almoço ficou assim, ó. Meu feijãozinho. Meu arrozinho, tá? Meu arrozinho que eu fiz com caldo de carne. Como eu falei pra vocês, aqui tá meu franguinho, tá? E nosso almoço de hoje é esse, tá, meus amores? Bota aí nos comentários se vocês também gostam de comida caseira, tá, meus amores? É muito bom mesmo, tá, meus amores? Ó, que delícia! Eu vou fazer um chá de alho, gente. Muito bom pra tosse, meus amores. Eu sempre faço aqui em casa. Aí vocês vão precisar de 3 alhos, 1 limão e meio copo de açúcar, tá? Então bora lá. Já botei o açúcar aqui, como vocês viram. Eu descasquei o alho, tá, meus amores? Ó, não boto muito alho grandão, não, tá? Aí eu boto aqui, não boto, e boto o limão aqui, ó. Cortei ele, um cacho e tudo, tá, gente? Aí eu vou deixar lá no fogo e vai fazer um melzinho, tá? Bora lá. Já tá começando a ficar assim, ó, tá vendo? Desculpa a imagem, gente, porque minha cozinha tá escura, tá?
copo de água, tá? Ó, e não fica muito doce, tá, gente? Lembrando que não fica desse jeito aqui, tá vendo? Olha, ó, aqui. Se vocês achar que ficou assim, pouco açúcar, vocês podem botar mais uma colher aqui, ó. E deixar engrossar mais um pouquinho aqui, ó. E já tá pronto aqui. Meus amores, aqui, ó, botei nessa vasilha aqui. Mas se vocês tiverem uma vasilha de vidro, vocês podem colocar, tá? E aqui tá. Aqui, ó. E é muito bom esse xarope aí, tá, minha gente? Xarope de alho, tá? Alho e limão, tá? Eu sempre faço aí. Mas depois vocês tiram, tá, meus amores? Eu vou deixar marinando um pouquinho pra pegar o gostinho do limão que eu gosto, tá? Mas vocês, na casa de vocês, vocês podem tirar, tá? E botar na geladeira e tomar. É um chazinho, ó, tá? Não fica muito melado, tá, gente? Não se preocupe que não fica melado, tá? E é muito bom esse chazinho aí de alho, tá, meus amores? É muito bom pra tosse. Eu sempre faço aqui em casa, tá? É uma dica aí também para vocês fazerem na casa de vocês aí. E natural, né? Melhor de tudo, natural. E lembrando, gente, como esse chazinho é natural, gente, então ele não conserva igual aqueles remédios, né, que vocês compram na farmácia, tá, meus amores? Eu faço pouca quantidade aqui, tá? Ó. Aí na casa de vocês também vocês fazem assim, tá, gente? Depois vocês podem, né, perguntar aí, tá, gente? Então, eu só faço aquela quantidade pouca, tá, gente? Gente, eu ainda tô sem água, tô o dia todo sem água. É tão ruim ficar sem água. Não sei vocês aí, gente. Sem água não dá pra fazer nada, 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 nada. Aí eu tô aguardando aqui esperar um pouquinho da chegar a água pra eu poder fazer o serviço aí, tá, meus amores? Bota aí nos comentários aí se vocês já ficaram água, sem água, gente. O que que é mais pior? Ficar sem água, ficar sem luz, tá, meus amores? Todos dois é um. E sem gás, tá? São três aí. Qual que é pior? Ficar sem gás, sem luz ou sem água, meus amores? Para mim, esses três são ruins. Mas eu acho que desses aí, eu acho que o gás, né, minha gente? Eu acho que o gás. Aí eu tô aguardando aqui um pouquinho, tá? E um pouquinho conversando aqui um pouquinho com vocês aí, tá, meus amores? Eu gosto muito de estar conversando com vocês, interagindo, tá? E é muito gratificante mesmo a gente estar assim, conversando com o público, sabe? É muito bom mesmo, tá? E agora também muita coisa, não tem muita coisa lá pra fazer não, gente. Graças a Deus minha casa tá tudo limpinho, sabe? Só a cozinha, né? Que a cozinha, né? Que ia passar um pano, né? E o restante tá. Eu tô mantendo tudo organizadinho, tá? Mas eu sempre gosto de passar um paninho na cozinha, né? Que fica sempre gordura, né? Finalmente minha água já chegou. Gente, uma alegria tão grande, né? A gente ter água, né? É muito bom, gente. Ter água. Então vou limpar o chão aqui. Bora lá. Já terminei da minha cozinha. Só tá aquela louça ali que vocês estão vendo que eu lavei. Eu tô esperando escorrer um pouquinho. Vou guardar. Meu fogão também tá limpinho, graças a Deus. Então tá tudo arrumado. Se tiver alguma mais novidade aí, eu mostro vocês aí. Mas aí ficou assim, ó. Ah, e lembrando, gente, que eu passei pano na casa toda, mas eu não mostrei vocês, não, porque ia demorar muito, tá, gente? E, amor, a gente comprou, olha, esse caixonete. Compramos três caixonetes e duas portas, tá, gente? Porque já tinha acabado a outra porta. Aí a gente vai ver em outra loja se tem outra porta de 80, olha. Aí a gente vai começar a botar os portal e o piso, tá, gente? Quando tiver o moço colocando, aí eu mostro vocês aí. Mas por enquanto eu vou mostrar vocês aqui, que a gente já comprou aqui.
Aqui já é uma outra porta, uma porta. E ali, ó, gente, tá um pouquinho escuro, tá, gente? Ali já é outra, é a segunda porta. Porta, isso aqui é caixonete, tá, gente? Desculpa, é caixonete e porta aqui, tá? Depois a gente vai envernizar ela direitinho, tá? Mais pra frente a gente mostra mais um pouquinho. Meus amores, a terceiro caixonete é esse aqui, ó. Então foram três caixonetes e duas portas. Gente, eu nem me arrumei para finalizar o vídeo aqui com vocês aí, meus amores. Então, meus amores, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês estejam gostado do meu dia de hoje, tá? E quero agradecer a todos que têm comentado, compartilhado, deixado o seu like. Compartilhe também nas suas redes sociais para as outras pessoas também assistirem. E muito obrigado pela oportunidade de entrar no lado de vocês. Até o próximo vídeo.